Bom dia, quinto ano. Tudo bem com vocês, pessoal? Ontem tivemos o nosso feriado da nossa cidade, cidade de Olinda. Então, hoje, quinta-feira, 11/11/2021, e nossa aula de hoje será nossa aula de arte. Vamos, por favor, peguem aí o livro de vocês, livro de arte. Acerto. Onde Tiana vai relembrar. Vocês lembram que na última aula que tivemos de arte, Tiana passou, trabalhou com vocês a arte de fazer rir. A gente trabalhou muito, né, com os tipos de palhaços, que temos o palhaço, o Augusto, o tonto, o palhaço vagabundo, o branco e o palhaço bufão, que é aquele conhecido como bobo da corte. Vocês lembram disso, então? Tiana deixou a página, as páginas 83, 84 e 85. Eu estou sentindo falta de algumas pessoas que não me mandaram ainda a atividade. Então, gente, só reforçando e lembrando a vocês que o registro da atividade de vocês, que vocês mandam para mim, é uma forma que eu tenho de registrar a presença de vocês. Então, eu preciso ter essa troca com vocês. Vocês precisam concluir a atividade, tirar foto e mandar para mim. Tá bom? Então, não esqueçam. Ah, tia, eu tô com uma tarefa atrasada. Atualize e mande para mim. Certo, meus amores? Como as páginas 83, 84 e 85 foram respostas pessoais, vamos para as páginas de hoje. Hoje, gente, eu queria trabalhar com vocês uma arte que eu acho muito, muito legal, que é as artes integradas, certo? Que vamos dar hoje um assunto sobre a arte indígena. Então, a gente quando fala, né, dos índios, a gente sabe que os índios, eles fazem, eles trabalham manualmente, né, com arte. A gente sabe que os índios, né, eles trabalham com artesanato, então coisas lindas, a arte indígena. Então, vocês irão colocar aí, por favor, nas páginas, livro de arte, tá? Classe. Tiana, a senhora pulou uma. A senhora pulou um assunto que foi palhaçaria. Pulei, tá bom? Hoje eu quero trabalhar arte indígena. Então, classe. A data de hoje. Nas páginas 92, 93 e 93. Por quê? Tiana, hoje, livro de arte é muitas respostas pessoais, então eu irei explicar, irei falar um pouquinho da arte dos indígenas e vocês irão aí realizar a atividade, certo? Então vamos lá. Então vocês vão colocar na página, botem aí, por favor, 92. Vamos lá, pessoal, vamos fazer a leitura. Eu peço que todos façam a leitura. Eu vou fazendo e já vou explicando. Diz assim: arte indígena. Então, diz assim: a arte indígena. Quando os portugueses chegaram ao Brasil, notaram que os habitantes desta terra eram bem diferentes. Então, a gente sabe, né, que quando os portugueses chegaram aqui no Brasil, eles encontraram os índios e foi um choque. Não é de cultura, tanto para os índios quanto para os portugueses, né? Os índios, eles andavam descalços, ele comia com as mãos, eles andavam nus, não é? Os portugueses já eram diferentes. Os portugueses, eles chegaram calçados, vestidos, eles comiam com talheres, então foi aquele choque de cultura. Enquanto eles vestiam roupas luxuosas, os portugueses, e moravam em casas confortáveis, os indígenas andavam nus ou seminus e moravam em ocas. Então era totalmente o contrário. Olha que choque, né? Os portugueses chegaram, viram os indígenas, né, nus ou seminus, andando descalço. Eles não tinham casas, né, como a dos portugueses. Eles tinham
ocas, né? A gente sabe que a morada do índio é oca. Hoje não. Com a modernidade, a gente sabe que alguns índios, eles vieram para a cidade, eles moram em casas, eles se modernizaram, eles entraram na faculdade, acompanharam a tecnologia, sim. Ainda existe, Diana, índios que moram em aldeias, sim, existe. Mas naquela época dos portugueses, eles viviam todos em aldeias. Então, foi aquele choque de realidade. Mas os índios também tiveram impacto, não é isso? Outro fato interessante observado pelos colonizadores foram as pinturas feitas no corpo dos indígenas. Então, até hoje, né, a gente vê aqueles índios, né, com aquelas pinturas maravilhosas. Aquilo é uma arte maravilhosa, linda, a arte indígena, onde ele usa muito essas pinturas, né? Mas eles não pintam por pintar, tudo para ele tem um ritual. Tudo tem um sentido. Então, existem algumas pinturas que querem, que está representando algo para o indígena. Então, não é uma coisa solta, assim, ah, vou pintar. Não, tudo para eles tem um sentido, um ritual. Essas pinturas, além de expressarem a sua arte, tinham significados diferentes. Havia pintura para as noites de festa e pintura para a guerra. Então, vocês observem aí que existia a pintura, não era solta, ah, vou fazer uma pintura assim, assim, não. Tudo para eles tinha um sentido. Então, tinha uma determinada pintura para uma cerimônia religiosa, tinha uma determinada pintura para a guerra, para as noites de festa. Então, tudo para os indígenas, eles seguem um ritual, tá? Vamos para a página 93, que diz assim: os indígenas são muito criativos e expressam essa criatividade em máscaras, utensílios domésticos, roupas e etc. Então, a gente sabe que os índios, né, eles fazem, eles trabalham manualmente, eles fazem artes maravilhosas. Então, a gente sabe, né, os cestos, as panelas de barro, tudo isso vem de quê? Da arte indígena, né? As máscaras, o cocá, né? As redes. Então, a gente sabe que os índios, eles fazem tanto utensílios, roupas, máscaras, eles usam a criatividade deles, certo? Mas abaixo diz: como o indígena vive próximo à natureza, utiliza-se de matérias-primas fornecidas por ela para fazer sua arte. Observe, o índio, gente, ele não sai para ir comprar as coisas para confeccionar, não. Tudo ele retira de onde? Da natureza. Lembrando que ele atinge, então os índios, eles destroem a natureza. Pelo contrário, os índios, eles... Então, gente, os índios, pelo contrário, eles cuidam muito bem da natureza. Ô, tia, mas a senhora disse que ele retira as coisas da natureza. Retira. Mas ele retira com cuidado, com carinho. Por quê? Porque a natureza é a casa deles. É como se a oca fosse o quarto e toda a natureza, né, fosse o restante da casa. Então, os índios, eles retiram da natureza, sim, mas eles cuidam, eles preservam a natureza. A madeira é usada para fazer canoas, a palha para fazer cestos, a argila para fazer objetos de cerâmica, o babaçu para fixar a tinta nas pinturas e o urucum para produzir a tinta vermelha utilizado na pintura de seu corpo. Então, outra coisa, né, muito interessante, essa pintura que eles fazem do corpo deles. É tinta que ele vai comprar lá no mercado? Não. Eles utilizam de uma planta, né? O urucum, onde eles retiram, gente, a tinta vermelha que eles pintam o corpo deles. Então, é bem interessante, certo? Para produzir uma tinta vermelha utilizada na pintura de seu corpo. Então, vocês viram que os índios, eles são, né, maravilhosos quando se trata de arte indígena. Então, tudo que eles fazem, né, é com um ritual, com sentido. Então, eles não fazem as coisas
por fazer. Então, os índios, eles já mostraram que eles são muito, muito criativos, né? E através da sua criatividade, da sua arte, que ele expressa, né, a sua cultura. Então, eles não deixam morrer jamais. Mesmo que eles venham de Ana a morar na cidade grande, fazer uma faculdade, mas eles não esquecem a cultura indígena, eles não deixam, né? Na página 94, 95, deixa eu ver, 94, 95 e 96, tia Ana vai deixar para casa, porque a gente sabe que é totalmente pessoal. Vocês irão escrever aí, Diana vai explicar, de acordo com o que Diana leu, vocês irão desenvolver a atividade de vocês. 94, 95 e 96. Então, Diana vai explicar, tinha uma aula bem light, diz assim. Na página 94, gente, é totalmente pessoal que diz assim. O que você acha interessante na cultura indígena? E aí, o que, é que você acha interessante na cultura indígena? Ah, Diana, eu acho interessante a forma como eles dividem as tarefas. Pessoal, tá? No 2 diz, você conhece alguma tribo indígena de sua região? Qual? Se você não conhece, você vai fazer uma pesquisa para saber se na região onde moramos existe alguma tribo e irá colocar o nome, independente se conhece ou não. Se já conhece, já coloca. Se não conhece, você faz a pesquisa, certo? No 3 diz assim, observe o vaso abaixo e pinte-o de acordo com os padrões da arte indígena. Então você já sabe, né, que os índios, eles caprichavam, eles pintavam coloridos, então você irá pintar. Tia, posso pintar me baseando aqui? Pode. Mas vocês têm que ver que os vasos que tem aqui é diferente dos desenhos aqui. Você pode pesquisar na internet para ver mais ou menos como eles pintam os vasos. Ou então pode fazer do seu jeitinho, tá bom? Na página 95 diz assim, os indígenas utilizam muito a técnica do grafismo em suas pinturas. Observe a imagem abaixo e a partir dela procure criar seu próprio grafismo. Lembram, gente, o que é o grafismo? Então, gente, o que é o grafismo? É a maneira de representar os pensamentos através da sua arte. Então, os índios, eles não faziam as coisas por fazer. Eles, através da pintura, eles representavam, eles expressavam a sua arte. Então, isso é o grafismo. Então, você vai desenhar algo que represente o grafismo, que expresse a sua arte. Tiana, posso pesquisar na internet e desenhar? Pode. Mas aqui mesmo, ó, vocês podem tirar mais ou menos uma ideia. Tá bom? Certo, vocês entenderam? Vamos lá. Na página 96, que é onde a gente vai encerrar a tarefa de casa, diz assim. Veja que bonito este poema. Índio e índio terena, Guarani ou Kaiowá. Ara a terra, lavra a terra, ama a terra que Deus dá. E vem o sol e o seu corpo aquecer, e vem o vento e sua rede balançar. Índio, terena, Guarani, o Caiu. Então, a gente tá vendo que é um pequeno poema. Após a leitura do poema, como você ilustraria essa homenagem aos indígenas? Então, você irá ler, você irá pensar, refletir de como você pode representar em forma de desenho o poema aqui. Tiana, eu posso desenhar o índio, posso desenhar ele na floresta, posso desenhar ele fazendo sua cultura, sua arte, posso? Pode, você pode representar, tá bom? Então, viro, não é uma atividade difícil, dá para vocês fazerem tranquilamente. Gente, façam, tirem foto, vocês não podem deixar de mandar, tá bom? Que é a forma que eu tenho de registrar
a atividade de vocês. Certo, quinto ano? Então, eu desejo a vocês um ótimo dia e nos encontraremos, turminha, na nossa próxima aula. Um beijo e tchau, tchau, quinto ano.